Muito bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. Primeiro programa desta semana e já vamos começando no 220, porque muita coisa aconteceu de sexta até esta madrugada de segunda-feira. Bom dia, Valdir. Bom dia, Luiz. É isso mesmo, meu povo. Muito bom dia. Tudo que foi destaque nesse final de semana, as notícias mais relevantes, você vai acompanhar agora aqui no Na Mira. Então faz o seguinte, convida todo mundo, chama papai, chama a mãe, chama a turminha da rua e traz pra dentro da casa e coloca lá no sofá, porque o programa Na Mira já está no ar. Agora uma notícia para você que trabalha todos os dias, seja como taxista ou seja como motorista de aplicativo. Mais um dos seus companheiros foi executado a tiros na madrugada deste domingo, na zona norte da capital. O homem que ainda teve o corpo arrastado até o terreno de uma igreja foi vítima de uma emboscada. Segundo a polícia, né, que afirmou essa situação. Quem foi lá e conferiu tudo foi Valdir Adriano, caçador de almas aqui na tela do Na Mira. Uma fila de carros na frente do Instituto Médico Legal. Motoristas de aplicativo, revoltados com o crime, lotavam a sede do órgão. Eles aguardavam a liberação do corpo de Armedes Matias Abdel Mussa, de 41 anos, assassinado na madrugada deste domingo. No local, emocionados familiares não quiseram gravar a entrevista. Nós estamos reunidos aqui, né, até para ajudar a família agora atualmente e pedir também para os aplicativos, nós estamos prestes a uma regulamentação que coloque quem é o nosso passageiro, que o passageiro seja impedido de pedir para terceiros, porque coloca até mesmo o passageiro em risco pedindo para terceiros. Deve ter acontecido com o nosso colega agora, né, que foi, pegou de um local, foi até o outro, e no local ele tentou empreender fuga, onde ele foi assassinado. Né? Segundo colegas, o último contato do motorista foi por volta das 10 horas de sábado. Ele faria uma corrida até o conjunto João Paulo, na zona norte de Manaus. Mas a viagem teve a rota alterada até a rua 111, do conjunto Cidadão 6. De acordo com testemunhas, o motorista de aplicativo foi executado exatamente neste local. Em seguida, os criminosos arrastaram o corpo da vítima até chegar no terreno dessa igreja evangélica, onde o corpo foi abandonado. Foram 4 tiros que atingiram o abdômen, tórax e cabeça. No local ainda é possível ver a marca do sangue do motorista. A polícia acredita que o homem tenha sido vítima de uma emboscada. Pelo menos 3 pessoas, entre elas uma mulher, teria participado do crime. O irmão dele disse que ele já tinha passagem pela polícia, que tinha envolvimento com o tráfico de entorpecente. E provavelmente tenha sido aí um acerto de contas. O carro de Armedes foi deixado a poucos metros do local onde o corpo dele foi encontrado. Nenhum pertence foi levado. A Polícia Civil investiga o caso. Olha só, minha gente. É difícil falar sobre esse caso porque, infelizmente, não há um controle, né, para esse mecanismo, né, para quem dirige aplicativo, muito menos para quem também usa deste meio. Sabe por quê? Porque, olha só, quando, infelizmente, muitas das vezes as pessoas que não têm internet pedem o aplicativo por outra pessoa, né? E, infelizmente, quando o motorista chega lá, não é a situação, né? Não é a pessoa que realmente pediu. Então é arriscado, gente. É arriscado. Mas olha só que situação, né? O policial informou que, possivelmente, ele era envolvido com o tráfico de drogas. A gente alerta aqui para as pessoas, né, que é outro erro da pessoa, porque infelizmente não há um controle de quem participa dessas linhas aí, desses aplicativos. Infelizmente não há um controle de quem trabalha e muito menos de quem utiliza como passageiro, né? Os camaradas, infelizmente, o pessoal que usa desse meio para trabalhar de verdade, fica aí sentido pela morte do colega. Mas vale alertar, você sabe o que seu colega realmente fazia? No caso aí, pode ter sido um acerto de contas. Infelizmente, quem perde é a família, quem chora são os familiares. E olha só, eu quero saber de você que está aí do outro lado. Você que é motorista de aplicativo, liga pra gente, faz sua denúncia e diga qual o perigo, qual é a situação que você já viveu de perigo dentro, né, desse meio.
para que possa ser melhorado. Faça sua denúncia aqui e você que usa desse aplicativo também, né, nos informe aqui quais as situações que você já passou. Nós queremos aqui trabalhar para que a polícia, né, e até mesmo as pessoas que utilizam esses aplicativos possam dar uma melhoria para que não volte a se repetir casos como esse. Nem de motorista e muito menos de passageiro que utiliza disso, que infelizmente precisa utilizar, né? Então, já está aberto aqui o telefone para você fazer sua denúncia, entra no ar, fala com a gente, que nós queremos saber o que você aí do outro lado tem a nos dizer. Valdir, o que é que nós temos hoje aí no programa também, amigo? É isso aí, Luiz, é lamentável, né, a morte desse cidadão, mas vamos aguardar que a polícia apure esse caso e daí, nós vamos comentar se é, rapaz, é cidadão de bem ou trabalhador ou se tinha envolvimento com alguma coisa errada. Nós não podemos ser levianos aqui, simplesmente falar por falar, criticar por criticar. Mas agora, Luiz, infelizmente, vou chamar outro caso também envolvendo um motorista. Só que, nesse caso, motorista de ônibus. Foi enterrado com homenagens o motorista da linha 515, que morreu na sexta-feira, depois de se desequilibrar e cair do ônibus, meu amigo, durante um assalto no centro de Manaus. Ele chegou a descer do ônibus. Quando percebeu que o criminoso não estava armado, mas o motorista acabou esquecendo de puxar o freio de mão e acabou sendo atropelado, sabe por quê? Pelo próprio ônibus, meu amigo. Então, o Luiz mesmo foi quem acompanhou essa matéria. Coloca pra gente aqui. O cortejo fúnebre feito por familiares e amigos iniciou a 1h30 da tarde e saiu da garagem do ônibus 515 no Coroado em direção ao cemitério Tarumã. Mais de 10 carros e 2 ônibus foram utilizados para trazer amigos e familiares para prestarem as últimas homenagens a Antônio Bento. A gente não sabe quem é que entra, as pessoas vêm pegar o ônibus. A gente não conhece, a gente não sabe. E acontece isso que aconteceu com o nosso colega. A gente olha para a pessoa, a gente tem que parar, a gente tem que pegar. É usuário, mas no momento o cara se vira e faz o assalto. Antônio Bento morreu nesta sexta-feira no centro de Manaus. Ele reagiu a um assalto, lutou com o criminoso e tropeçou. Ao cair para fora do ônibus, bateu com a cabeça na sarjeta e ainda teve o corpo esmagado pela roda do coletivo. No último adeus, muitos aplausos e, para a família, perguntas sem respostas para tamanha dor. Estão vendo aí? Ah, ele escorregou, mas ele escorregou, foi atropelado, mas foi consequência do assalto. Tá vendo a família chorando? Tem muita gente que critica, me critica, quando eu peço para mostrar vagabundo deitado aqui. Foi consequência do assalto do marginal que fez dentro do ônibus. E ele reagiu de forma que, aliás, ele tentou reagir, né? E nessa tentativa escorregou e aconteceu essa fatalidade. Mas consequência do marginal que o assaltou. Quando eu peço para mostrar aqui vagabundo deitado, ah, Valdir, é muito pesado o que tu fala. Vá lá, converse com sua família para saber se é pesado. Converse com eles para saber o que eles estão sentindo agora. Tá? Nós estamos falando agora, o Luiz acabou de falar da matéria do motorista lá do aplicativo. 99 é Uber, não sei. E agora do motorista também. Mais uma tentativa de cometeu o assalto e infelizmente chegou a morte desse cidadão, de um trabalhador, pai de família, que acorda normalmente de madrugada para levarmos, transportar. Você acorda de madrugada para ir para o distrito? 4 horas, 3 horas da manhã, 5 horas? Pois é, ele já está lá na empresa, bem antes de você acordar, para chegar no local e lhe pegar. Aí vem esses marginais que não trabalham, passa o dia praticamente, a noite, dormindo, quando não se revezam para cometer esse tipo de assalto. Não, Valdir, tu fala muita besteira quando tu quer o mal para os bandidos. Eu falo besteira? Aí eu repito, meu amigo, converse com essas famílias. Converse com esses familiares aí, mãe, pai, mulher, filhos. Vão lá conversar com eles. Conversem com eles. Luiz, infelizmente, quando não tem bandido para mostrar, eu fico meio que receoso para comentar. Mas você, Luiz, acompanhou lá a família, o que que tu sentiu? Qual é a emoção, o estado de emoção de cada familiar? Filho, mulher, familiar em geral. O que você sentiu na sua na entrevista lá, que eu acredito que algum deles deve ter falado com você.
É, Valdir, a gente vê pela quantidade de pessoas como o motorista Antônio Bento era ali, era muito amado pelos amigos, pela família, né? Mais de 10 carros e 2 ônibus foram utilizados para transportar todo mundo até o cemitério. Então a gente percebe aí que realmente ele é uma pessoa de bem, estava ali trabalhando e uma pessoa muito amada. Nosso sentimento aqui do programa Na Mira para toda a família do Antônio Bento. Agora nós vamos atender uma ligação, o Nonato lá do Redenção, que já está me ouvindo, para falar sobre a questão do motorista de aplicativo. Alô, bom dia, meu amigo. Bom dia. Conte pra gente aí o que você tem a dizer, meu amigo. Meu amigo, é o seguinte, olha, isso aí nós já vamos vendo há muito tempo. Enquanto não mudar esse Código Penal brasileiro, nada vai ser feito, porque esse negócio de cadeia de custódia, isso é só conversa. Hoje o cara faz, sabe que vai ser solto daqui a pouco para cometer de novo. Quem sofreu nós, que estamos aí a mercê do bandido. Cadê o governador? O que, é que ele está fazendo? Que a primeira coisa era ronda no bairro. Dificilmente o cara vê um carro de polícia passar. Esses caras estão aí aprontando, mano. E sabe que daqui a pouco eles estão na rua fazendo de novo. Entendeu? Enquanto não mudar esse Código Penal, não vai, não adianta não. É muita família chorando. Hoje são eles, amanhã pode ser outros. Entendeu? Tem que mudar, tem que pressionar o povo, tem que pressionar, mudar esse código. Porque às vezes o juiz nem vê o alvará, já vai assinando. Tudo isso. Tem que botar mais polícia na rua, polícia mesmo. O pai de família sai hoje, ele não volta. Ele já sabe. O cara não pode puxar um dinheirinho que o cara tá vendo, já vai seguir o cara lá na frente pra matar, como aconteceu muitas vezes aí. Entendeu, meu amigo? Deixa que eu tenho a reclamar. Muito obrigado aí, Nonato, lá do Redenção. Um abraço para todo mundo do Redenção, a audiência total lá naquela região da Zona Oeste também de Manaus. Olha só, gente, a gente cobra aqui da Secretaria de Segurança Pública, de todo o policiamento que faz as operações, né, que a Operação Catraca ela volte a ser colocada em prática, né? Porque senão, é o que acontece, é isso, né? Infelizmente, você não sabe quem entra. A sonora do colega de trabalho do Antônio Bento é muito clara, ele falando sobre isso. Né? Infelizmente, a gente tem que parar o ônibus para o cidadão entrar. E ali a gente não sabe né, quem vai entrar no ônibus, quem vai estar, até certo ponto que vai ficar, e se ele está armado ou não. Né? Porque o trabalho do motorista de ônibus e do cobrador é permitir que o cidadão entre no ônibus. E não tem o controle para saber quem é que está entrando. Não está escrito na testa, eu sou bandido. Né? Infelizmente, a segurança precisa fazer alguma coisa. E as abordagens na Operação Catraca, que termina em prisões, né, a gente sabe que está dando certo. Mas é necessário mais operações como essa. É necessário o bandido saber que a polícia está trabalhando. É necessário saber que a polícia está nas ruas, para que isso não volte a acontecer. E aí eu peço que você, que está do outro lado, é necessário que você nos ajude. Você ajude a polícia também, denunciando, informando, né, detalhando o que está acontecendo, como está acontecendo. Se você tem nomes de pessoas que participam dessa situação, dessa criminalidade aqui em Manaus, que você possa fazer essa denúncia, que você possa mostrar o que está acontecendo. Né? Porque é necessário, gente. É necessário para que o trabalho da polícia seja exercido e para que nós possamos noticiar situações que não seja um pai de família morrendo, mas que seja um bandido que foi preso ou que foi morto em confronto com a polícia. Porque a gente não quer aqui mostrar pai de família, homem trabalhador, mãe trabalhadora, que zelam todos os dias, né, pelo sucesso dos filhos. Porque, gente, aonde nós vamos chegar com essa situação de todos os dias, tendo famílias como essas aqui, chorando, lamentando, entendeu? É necessário o trabalho, é necessário novamente a polícia trazer a Operação Catraca em dia, Valdir, para que esse tipo de situação não se repita novamente aqui na cidade. Exatamente, Luiz. Então, só reforçando o que o Luiz falou, participe, colabore conosco, colabore também com a polícia, tá? Agora vamos para mais outra notícia. Na tarde desse sábado, um corpo foi encontrado dentro de uma cova, meu amigo, em uma área de mato, no bairro Gilberto Mestrinho, na zona leste de Manaus. Nós temos mais imagens na tela. Por quê? Por quê?
Foi através de uma denúncia anônima que a polícia chegou até a cova, atrás deste campo de futebol na comunidade Grande Vitória. O Centro de Comunicações Policiais Militares repassou para a gente que haveria, né, um corpo enterrado nas imediações do campo. Né? Então vocês veem que é uma área de mata, uma área de difícil acesso, mas já conhecia por conta de outras incursões. Ao chegarem no campo, os policiais já suspeitaram que a área pudesse ser usada para desova, por se tratar de uma fossa cavada onde não há edificação. Uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada para dar apoio, já que o local era de difícil acesso. Depois de 3 horas de buscas, as cadelas Sally e Ronda, da Cipicães, encontraram um corpo do sexo masculino, que, segundo a polícia, possivelmente estaria enterrado há 3 dias. As investigações sobre o caso devem continuar para saber se existem outros corpos no local. Que façam, né, a denúncia, que liguem, seja para o 181, né, no caso 190 também, que realmente nos ajuda nesse trabalho. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal, onde vai passar por exame de necrópsia para descobrir as causas da morte. Obrigado aí, o Tenente Eduardo Neves, né? Tenente muito eficiente, muito operacional. Então, repito, mais uma vez, você que tiver qualquer informação agora desse caso, também nos comunique, entre em contato ou ligue direto para 181-190 também, né, que é o direto da PM. Então, que a gente possa ajudar, colaborar com a polícia a solucionar mais um homicídio na nossa cidade. Esperamos que daí a polícia apure e veja de que tipo de crime foi cometido. Se foi ligação com crime, se foi um simples envolvimento, se foi um assalto. Às vezes, a maioria das vezes, a polícia está procurando essa pessoa por um simples sumiço. A família vai até a delegacia, dá como desaparecido, a polícia não encontra, né? Tem um determinado tempo para começar as buscas pelo desaparecimento, mas infelizmente a família agora vai encontrá-lo com o seu ente morto, meu amigo. Luiz, temos uma ligação? Colônia Tony Aleixo, estou ouvindo, meu amigo. Bom dia. Bom dia, eu queria fazer a denúncia aqui do bairro da Tony Aleixo. Fique à vontade. É sobre a invasão. De onde? É que aqui da invasão do Tony Aleixo. Invasão no Antônio Aleixo. Colônia Tony Aleixo. Colônia Tony Aleixo. Isso. A invasão está começando agora? Já tem invasão? É isso, é porque teve uma integração. Aí tem a linha, quem está responsável pela linha da frente é o pessoal do tráfico. Tu tens o nome de algum traficante desses marginais aí? Oi? Tu tem o nome de algum desses traficantes que estão aí na frente dessa invasão? Tem sim. Quem está na linha de frente é o que comanda aqui. Ele é o Dileno. Dileno? Dileno, é isso? Dileno. Quais mais, meu amigo? É, eles também proibiram nós que trabalham de táxi. Aí eles proibiram a descarga da moto, entendeu? Escapamento livre. A gente tem família para sustentar, trabalha pelo certo. Aí eles estão baixando com nós aqui no bairro Colônia Tony Aleixo. Eles querem que o crime impera. Tem condições, né, meu amigo? Muito obrigado, João, pela tua participação. Mais informações você deixa com o Rayan, da nossa produção, que vai pegar mais detalhes. Nós vamos passar para a polícia, mas de imediato já quero pedir aí. Eu sei que tem polícia nos assistindo, a secretaria está nos assistindo. Nós temos pessoal da comunicação que sempre entra em contato conosco. Então já está feita a denúncia do morador e está feita a denúncia também aqui do nosso programa. Então vamos identificar esse marginal aí que está liderando. Primeiro que é invasão. Gente, invasão eu não sou a favor. Então se lá tem um proprietário, então nós temos que respeitar o limite. Se ele conseguiu, sei lá de que forma, aquele terreno, aquela propriedade, tem que ser respeitada. Então que políticas públicas sejam feitas para identificar quem realmente precisa desse terreno, quem está invadindo. Mas os marginais é com a polícia. A polícia tem que estar lá, identificar esse marginal aí, acredito que tenha mais, que não é só um, que ele não anda só de um, que eles são covardes, eles andam de bandos. Ontem, não vou nem falar dessa operação de ontem,
E no dia seguinte, amanhã ou quarta-feira, nós vamos falar. Nós temos novidades envolvendo traficantes, tá? Mas vou deixar para outra ocasião. Vou deixar vocês no gostinho aí. Luiz, traficante querendo agora comandar invasão. Mas por que, Luiz? Tu sabe. O que é que eles fazem, traficantes? Não vou dizer que são todos. Mas tem religião. Traficante faz com que... Isso denúncias. Isso já através de denúncias. Traficante convida o pastor para fitar igreja dentro daquela área ali invadida. Para quê? Para quando as autoridades forem lá, não, tem igreja aqui. Mas é de espaço de vagabundos. É de espaço de vagabundos. Quando não constrói... Nós tivemos aqui, três semanas atrás, eu não lembro exatamente a data, que a polícia teve que quebrar uma construção que supostamente seria uma igreja. Mas não, são traficantes disfarçados para intimidar, que eles fazem isso. Põem barreiras, põem todo tipo de coisa, fazer barreira. Temos denúncia do WhatsApp, já falei para minha diretora que eu sou cego, de perto eu não vejo bem. Mas coloca aqui no, na tela. Na segunda, o quê? Ah, tá, beleza. Luiz, me ajuda aqui, Luiz, que de pertinho eu sou cego. Chega aqui comigo. Acontecendo no Campo Dourado, praticamente exercício da área verde. Ou seja, as pessoas que praticam exercício na área verde do Campo Dourado, lá na Cidade Nova, estão sem possibilidade de dar continuidade. Por quê? Porque os traficantes, além de intimidar as pessoas, os atletas que querem cuidar da sua saúde praticando atividade física, não conseguem. Porque além do odor, aqui na denúncia fala, o odor é muito forte. É uma coisa assim, é insuportável. E eles ainda intimidam. Então peço, no Campo Dourado, bairro Campo Dourado. É bairro conjunto? É conjunto? É bairro, né? Bairro é conjunto, Luiz? O Luiz está me corrigindo. Então peço para a guarnição, para a companhia, para a SICOM, para a delegacia da área, identificar, chegar com esses moradores, principalmente naquele horário que eles fazem atividade física, para que os moradores procurem também colaborar com a polícia e identificar esses marginais. Tem um nome, volta ali a mensagem, por favor. A mensagem do WhatsApp. Que eu quero ver aqui, tem um nome de um marginal, não tem? Eu não falei. Volta aqui para mim, por favor. É o Cacá. Cacá, marginal. Nós também vamos aí. É no horário da atividade física dos moradores, pessoas de bem. E na maioria das vezes, são crianças, são adultos e são idosos também. Quando o idoso procura praticar exercício físico para cuidar da saúde, sabe por que ele quer cuidar da saúde? Para viver bem com a sua família, para não estar em posto de saúde. Então ele antecipa, ou seja, ele procura melhorar a sua saúde para que não procure ajuda médica. Aí vem os marginais, não permitem. Dá pra ti isso aqui em Manaus? Luiz, vamos lá, Luiz, fazer uma companhia, fazer uma visita pro Cacá? Vai comigo, Luiz? Com certeza nós vamos lá pegar o horário em que o pessoal tá praticando exercício pra ver se a gente consegue sentir esse cheiro de maconha aí, porque é só maconha que tem lá. Porque ninguém pode praticar exercício, nem as crianças brincarem, porque esse camarada aí tá fazendo o clubinho dele ali nesse horário. 10h43, meu povo, sai espírito do gago. Quem é o espírito do gago? Olha só, meu povo, quero dizer pra você, agradecer sua audiência aí pelo Facebook e também que tá ligado no canal 10.1 na nossa TV em tempo. Raimerson, Jairo, Sueli, Railane, Lena... E Lucinaldo, minha galera, esse daqui, ó, é o forte abraço do Luiz pra todos vocês que nos assistem. Olha só, minha gente, tem alguém aqui também que eu tenho que mandar um abraço, que é o Omar lá da Feira da Panaí, meu amigo. Pediu um abraço meu nesse último final de semana. Tamo junto, todo mundo, toda a Feira da Panaí, audiência total aqui no programa da Mira. Agora vamos pra notícia. Durante uma briga, um homem acabou matando o próprio irmão com um tiro na cabeça. Ele queria acertar um outro rapaz com quem o jovem tinha uma rixa, mas acertou a vítima de 19 anos. O caso aconteceu lá em Manacapuru. Patrícia de Paula, quem tem as informações aqui na tela do Namira. Policiais militares de Manacapuru prenderam Marcelo Cativa da Silva, de 29 anos, que é suspeito de matar o próprio irmão na última sexta-feira, no bairro Novo Manacá, em Manacapuru. O irmão dele se chamava Yuri da Silva, de 19 anos. Os dois estavam andando pela rua quando encontraram um outro rapaz, identificado como Railson de Jesus.
Jesus. E esse rapaz havia brigado com o Yuri. Eles começaram também a brigar mais uma vez nesse local. O Marcelo, por sua vez, estava armado, tirou a arma, atirou contra o Railson, mas acabou atingindo a cabeça do próprio irmão. E o Railson também foi atingido nas pernas e nas costas. Bom, o Railson foi para o hospital, o irmão dele, o Yuri, 19 anos, o corpo foi para o ML e o Marcelo está detido na delegacia de Manacapuru. O caso agora está sendo investigado pela delegacia interativa daquele município. Obrigado aí, Patrícia de Paula. Primeira coisa, o Catita, tu tem autorização para utilizar arma? Não! Primeiro que já tá errado aí. Aí quer defender o irmão. Primeiro, outra coisa, quem tem rixa é bandido, meu amigo. Quem tem rixa é bandido. Entendeu? Quando não consegue resolver na conversa, quando vai partindo pra briga, é porque se acha autoritário, se acha que tem poder ali. Entendeu? Agora foi tentar defender o irmão e acabou matando o próprio irmão. Pelo amor de Deus, cara. O que você tava fazendo com uma arma? Por que você tava armado? Porque pessoas que não têm autorização pra utilizar arma, que pegam uma arma aí, é bandido. Pra mim é bandido. Entendeu? Porque se quer fazer as coisas direito, se quisesse defender o irmão, teria agido de outra forma. Porque a partir do momento que você quer tirar uma outra vida e não tem autoridade para isso, meu amigo, é porque você já tá com o diabo no couro. Quem faz isso é quem tá com o diabo no couro. Agora, tentou defender o irmão com uma arma que não era autorizado utilizar e aí acaba matando o próprio irmão. Aí a dor da família é duas vezes. Porque perdi os dois filhos de uma vez só. Um que morreu e o outro que vai pra trás das grades. Agora, meu amigo, teu apelido de Catita tem um tamanho desse jeito? Cara desse tamanho tem apelido de Catita? Meu amigo, sim. Pelo amor. Meu amigo, pra ser Catita, o cara tinha que ser pelo menos uma tita linha. No mínimo é uma ratazana. Que agora vai pra trás das grades. Eu sei que você tentou defender seu irmão, meu amigo. Mas você não tinha por que estar armado, entendeu? E outra coisa. Não tinha por que ter uma arma. E agora não tinha por que querer tirar a vida de outra pessoa. Ainda que tivesse aí em conflito o seu irmão com a outra pessoa. Tinha que resolver de outras coisas. Infelizmente agora a família chora a dor duas vezes. Um porque o filho morreu e o outro porque o filho está atrás das grades. Valdir? Exatamente. Infelizmente, Luiz, dando notícia da minha cidade, né? Manacapuru, a cidade que eu amo muito. Mas não é só essa daí, não. Na semana passada nós demos também notícias sobre tráfico de drogas. E eu quero, nesse caso aí, só lamentar. Lamentar pela família do que morreu, do que está preso, que são irmãos, e também do outro. Talvez ali seja uma briga. Pelo que eu vi ali, o garoto, era de time, de futebol. Então, vamos, assim, se tá brigando lá, meu amigo, não que seja normal isso. Mas se tá no campo, porrada, isso é comum em futebol. Não sei se foi no campo, se foi lá na lateral. Mas, cara, resolver atirando não é por aí não, o caminho. Agora vamos para outra notícia. A polícia prende quatro, meu amigo, uma, duas, três, quatro mulheres envolvidas com o tráfico de drogas. No município de Humaitá, na zona sul do Amazonas. A Meixa Piama é quem vai contar essa história pra gente. Luiz Valdir, os policiais do 4º Batalhão da Polícia Militar do município de Humaitá receberam uma denúncia anônima que informava que lá na rodoviária do município, quatro mulheres estariam com quatro malas e que dentro dessas malas teria uma certa quantidade de droga. Elas estavam aguardando dois táxis para irem para a cidade de Porto Velho. Os policiais militares montaram uma barreira na altura do quilômetro 130 da BR-319 para poder abordar esses dois táxis. Quando elas passavam no quilômetro 130, os dois veículos foram parados pela equipe da Polícia Militar. Quando elas foram revistadas, dentro das quatro malas estavam escondidas drogas, que totalizaram 54 quilos de entorpecentes, além de R$ 1.180 em dinheiro e mais celulares. As mulheres disseram aos policiais que eram aqui de Manaus e que estariam transportando essa droga para Porto Velho, porque lá não existe nenhum tipo de fiscalização. Todas quatro foram encaminhadas para a delegacia do município de Humaitá e foram identificadas como Gisele Monteiro, Patrícia Cunha, Gerlane de Souza e Daniela Pantoja. Lá elas foram indiciadas pelo crime de tráfico de drogas, estão presas e vão ficar à disposição da justiça. Se não passarem na audiência de soltódia, já vão estar nas ruas novamente. Mas não venha pra Manaus, não. Falaram que são daqui? Quero destacar essa daqui. O que essa mulher está olhando, meu amigo?
É porque pela cana que ela já levou. Que ela vai levar. Aparentemente, né? Vai levar. Onde é que ela está olhando para fazer esse biquinho? Ela está rindo de quem? Tá vendo, Luiz? Olha o biquinho dela. Gente, brincadeira à parte, mas é sério. Não se envolva, mulheres. Não se iludam com namorados, com maridos. Porque quando pede para fazer isso aqui, é porque não te ama, minha querida. Isso, no mínimo, já tem outra lá na frente. Se ela for presa, eu vou ficar com a outra. Então, não caia nessa. Não se empolgue por R$ 1.000, R$ 2.000, que normalmente é o valor que eles oferecem para vocês transportarem essas drogas, servirem de mula para eles. Quando eles empurram esse material, que é uma porcaria, nas mãos de vocês, tá aqui, vai lá e faça a sua parte, entregue. Eles estão querendo se livrar de você. Que normalmente eles te empurram aí 44 quilos, é preso, é porque eles estão passando com 100. Então vamos ficar atento aí à polícia, parabéns à polícia de Humaitá. Vamos ficar mais vigilante aí na BR, né? BR que nunca sai do papel. Então peço e passo esse recado, não se envolva com o tráfico de droga, não vale a pena. O nome já diz, repito sempre aqui, é droga. Então se é droga, se afaste. Então, infelizmente, Luiz, mais 4 mulheres, mais mulheres envolvidas com o tráfico de droga. O que é que acontece? A polícia aborda o carro, veja lá só mulheres, não tem nenhum cara feio lá dentro, que se eu tô lá, talvez, isso aqui tem cara de fechada, vamos revistar ele. Mas aí 4 mulheres passam despercebidas, mas a polícia fez o trabalho dela. É isso que eu sempre indago aqui. Por isso não tem bola de cristal para adivinhar, meu amigo. Ela tem que fazer o trabalho, é revistar, é fazer as abordagens. Não só em táxi, não só em ônibus, em carros particulares, motoqueiros, todo mundo. Essa é a segurança que nós precisamos, o Luiz agora citou aqui. Que volte lá as operações catracas, para que seja feito policiamento, que seja feito o trabalho da segurança pública. Então, Luiz, gostou da foto, Luiz? 4 aí, vou nem falar mais nada. 10h51, meu povo, olha só, as Spice Girls do mal iam fazer um show em Muay Thai, minha gente. Olha só, 54 quilos de drogas, minha gente. Queria costurar? Não. Queria trabalhar? Não. Não! Queria estudar? Não. Não! Aí o que elas foram fazer? Opa, vamos vender droga? Aí foram lá com as malinhas tudo prontinha pra levar a droga pra sei lá onde. E acabaram sendo presos. Agora vão pagar pelo que elas fizeram, beleza? Olha só, 10h52, essa é para você que está nos assistindo aí pelo Facebook. Em Manaquiri, um homem de 37 anos foi assassinado na noite desta última sexta-feira. Ele era pastor, minha gente, e foi morto depois de se jogar na frente do pai durante um assalto. Traz para mim na tela aqui, dona Mira. A vítima é Jason Pereira da Silva. Ele foi atingido por pelo menos 3 tiros durante um assalto à casa da família em Manaquiri. O homem teria se jogado na frente do pai para defendê-lo dos criminosos. Sebastião, que também foi baleado, recebeu atendimento médico em Manaus e passa bem. Ele contou como os bandidos agiram. Anunciaram o assalto e já foram logo agredindo, atirando, e eles estavam me batendo, batendo meu filho, e eu procurei sair para fora para ver se eu me escapulia da mão deles. Eu lá em terra ouvi o meu filho tá gritando. Aí eu perguntei de uma neta minha que estava lá como era que ele estava. Aí ela disse: não, vovô, ele tá bem. Mas naquela hora ele já tinha matado o meu filho. Meu filho já estava morrendo, né? Sebastião disse ainda que o filho era pastor e morava em Manaus. Ele tinha ido a Manaquiri só para fazer uma visita. E ele era quem me ajudava a fazer compra, andar comigo. Até os pessoal já consideravam como segurança, né? Como segurança. E aí perdi minha segurança. O corpo de Jason passou por exame de necrópsia no Instituto Médico Legal e foi levado para Manaquiri, onde deve ser enterrado. Os criminosos ainda não foram localizados. Eles fugiram levando dinheiro e pertences das vítimas. A polícia segue nas investigações. Muito obrigado. Olha só, gente, a dor de um pai que perde um filho que era tudo ali para ele, né? O seu João, que deu a entrevista para Eu Tava Lá nesse caso, ele falou o seguinte, que tinha mais 5 filhos. Ele tinha 6 filhos ao total. Mas o pastor aí, né, que eu esqueci o nome, por favor, Narita, me lembre aí.
era quem ia todo o final de semana ajudar o pai ali para fazer as compras de casa, né, para ajudar ali no que fosse necessário. E, infelizmente, ele, que era a segurança para o pai ali, está sempre perto, agora foi vítima desse assalto. Mas foi uma atitude bonita, né? Foi uma atitude de tentar defender o pai, mas que acabou tirando a vida dele. Né? Com certeza, os céus vão receber de uma forma, vão celebrar recebendo esse camarada lá em cima, que fez de tudo para proteger o pai. Né? Agora, infelizmente, fica a dor da família da perda de um ente querido. Valdir? Seu Sebastião, coloque a foto do seu Sebastião aqui na tela, por favor. Seu Sebastião, eu sei que nada que eu falar, nada que o Luiz falar, qualquer pessoa falar pro senhor vai diminuir a dor. Mas sinta-se, de alguma forma, homenageado pela atitude do seu filho. Que esse sim foi um herói. Que esse foi um herói. Que ele entrou na frente para salvar a sua vida. Então não fique triste. Eu tenho certeza que Deus vai consolar o seu coração, não só o seu, mas da sua família inteira. Eu tenho certeza disso. Que Deus, com certeza, já guardou um lugar certinho para o seu filho lá em cima. Então, algo que qualquer um filho que ama o pai faria. Que eu faria. Tenho certeza que o Luiz, acho que todos aqui, pessoas de bem, faria isso. Isso não deixa de ser mais do que um reconhecimento que ele fez pelo senhor. Por lhe proteger, por tudo que o senhor já tem feito por ele no decorrer da vida dele, da forma como o senhor o criou. Então sinta-se orgulhoso pelo filho que o senhor tinha, que eu sei que não vai sair da sua memória nunca. Então, parabéns. Essa homenagem que a gente quer fazer para ele. Gostaria até de conhecer e dar um abraço no seu Sebastião, se algum dia eu for aí na sua cidade, seu Sebastião. Vou ter o imenso de prazer de lhe conhecer. Luiz, realmente, é muito triste. Direto? Ou vou direto? O Luiz já não quer mais comentar comigo. Então, uma criança, meu amigo, outro caso triste, de 1 ano e 6 meses, está em estado grave depois de ter sido agredida na zona norte de Manaus. O suspeito é o padrasto da vítima. Ele prestou esclarecimento na delegacia após a morte da criança, mas foi liberado. Nós temos a imagem do padrasto? Do padrasto. Temos? Então cadê a matéria? Chama aí, Luiz. O Luiz foi quem fez a matéria, né? Então coloque na tela pra gente. A pequena Diana Ribeiro, de 1 ano e 6 meses, passou mal na tarde da última quinta-feira e foi levada pela mãe ao hospital. Na unidade de saúde, encontramos a mulher nervosa e consciente de que pode perder a filha a qualquer momento. Ele simplesmente agrediu a minha filha. A suspeita é de que a menina sofria agressões do próprio padrasto, identificado como Alisson Glória. Ele nunca demonstrou ser agressivo, nunca, com meus filhos nunca. Ele é assim, ele era esquentado. Foi durante o atendimento no hospital que os médicos perceberam vários hematomas espalhados pela cabeça e corpo da menina e resolveram acionar a polícia. Aqui ela está entubada na nossa sala de reanimação, com suporte avançado de vida, só que a criança não tem nenhuma reação. Não tem movimento respiratório espontâneo, não tem atividade supraespinhal nenhuma e mantém esse quadro gravíssimo. Eu estou esperando ela ter condições para a gente abrir o protocolo de morte encefálica. Segundo o boletim de ocorrência registrado aqui na Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, a mãe foi ouvida e, na ocasião, acabou confirmando a morte cerebral da filha. O padrasto também se apresentou na noite desta última sexta-feira na companhia de um advogado e acabou sendo indiciado por crime de maus-tratos qualificado. A polícia abriu um inquérito para investigar melhor o caso e solicitou exames de conjunção carnal, coito anal e corpo de delito. Depois de prestar esclarecimento, o suspeito foi liberado pela polícia. O tio da criança alega que houve demora para o início das investigações e que era necessário aguardar laudo médico para que se tomasse qualquer providência. Eu peguei e iniciei o boletim de ocorrência. A delegada me informou para fazer o registro, mas eu mesmo comunicando, ela não para mim, não deu muita atenção ao caso. Só mandou eu registrar. Eu mostrando para ela o atestado do Danilo Corrêa com a suspeita de agressão física. Mesmo assim, ela não conseguiu, só veio uma posição melhor com o caso quando alguém do João Lúcio ligou para lá e falou com ela. O suspeito não foi mais localizado depois de prestar depoimento na delegacia. O pai e a mãe permanecem no hospital, praticamente à espera de um milagre. Entenderam aí? De início, ele prestou esclarecimento,
conta, depois da agressão, né, prestou esclarecimento, a criança internada. Depois ele viu que o negócio era grave, resolveu fugir e foi preso. Foi preso já lá em Taquatiara. Aí a delegada não solicitou o mandato de prisão e colocou ele em liberdade, como se não fosse nada. Entenderam aí a situação? Agora eu peço que a produção me consiga o nome da delegada que liberou ele. Tem uma nota? Tá. Depois eu vou comentar sobre a delegada, que eu faço questão, que eu não gosto de mexer só com pequeno, não. Eu gosto de mexer com os grandes também. Em nota, a Secretaria de Estado de Saúde informou que a paciente está internada na unidade de tratamento intensivo do Hospital e Pronto-Socorro da Criança, na Zona Leste. Quadro gravíssimo, respirando por aparelhos. Essa foi a nota. Essa foi a nota que a Secretaria de Saúde nos participou, nos mandou, nos enviou. Por conta desse marginal. Por conta desse marginal, a criança se encontra dessa forma. Peço a Deus. E vai entrar a partir desse momento as minhas orações. Que essa criança. Meu amigo, não gosto de falar de criança não. Mas que esse marginal aqui seja encontrado e que não seja levado para essa delegada que colocou ele em liberdade. Então peço, por favor, que antes que ele seja encontrado, antes que ele seja encontrado por população, pela população, que outro delegado solicite um mandato de prisão para esse marginal, que a polícia encontre logo ele de imediato, coloque ele atrás das grades. Porque, meu amigo, se nós tivermos que noticiar aqui, espera Deus que não, se nós tivermos que noticiar aqui o enterro dessa criança, tu vai no mesmo caminho, marginal. Tu vai no mesmo caminho. Safado. Um ano, sete meses, diretora? Um ano e sete meses a idade da criança? É isso, né? Eu corri um ano e seis meses. Agredi uma criança de um ano e seis meses? Pelo amor de Deus! Exatamente. Pra ela estar nesse estado. E Luiz, sabe que eu não gosto muito de falar quando envolve criança, estupro, essas coisas. Mas Luiz, fique à vontade. Compareça aí, Luiz, e fale desse marginal para mim, por favor. 11:01, minha gente, olha só. Eu fui lá, acompanhei o caso com a família. Essa matéria que foi exclusiva aqui da TV em Tempo. A mãe só falou conosco e ela contou que tudo começou por conta de um engasgo. Ela foi deixar a filha na escola, a filha mais velha de 6 anos de idade. E aí, a filha, quando ela pediu pro padrasto dar a última colherada, a filha se engasgou. E ela já havia ali percebido mais manchas. E olha só que curiosidade, Valdir. A mãe disse o seguinte assim, olha Luiz, ela não suspeitava que o marido fizesse isso com as filhas, mas ela disse que um dia ele estava assistindo na mira, estava saindo aquela matéria que um outro camarada deu um tapão numa bebê, e aí ele disse, meu Deus, que horroroso isso. Ela dizendo que a reação dele foi essa, de como é que um pai pode fazer, de como é que alguém pode fazer isso com uma criança. E mal ela sabia que o padrasto, o marido dela ali, o companheiro dela, fazia isso com a filha. Ordinário. Só foi confirmado as agressões depois que a situação da criança piorou no Adriano Jorge. Adriano Jorge não, né? Não, ela foi antes, ela foi para um outro pronto-socorro. Não é Adriano Jorge, não. Esqueci. Danilo Correia. Foi pro Danilo Correia, a criança chegou lá desacordada, minha gente, no Danilo Correia. O caso foi tão ruim que ela foi transferida para o Hospital da Criança, no João Lúcio, e já lá teve que, de pronto, entrar na UTI. A criança, neste momento, está respirando por ajuda de aparelho. Sabe o que acontece? No último final de semana, tentaram ver se ela conseguiria respirar, tirar os aparelhos, ela não demorou muito tempo, já não teve reação, teve que colocar de novo. Eu conversei com a mãe dela, que é a dona Pâmela, que infelizmente não quis se identificar, mas só dizendo o nome aqui não dá para saber quem é. A criança é a Diana. Eu queria também agradecer a médica que quis falar com a gente, que se prontificou a dar o quadro dela, que infelizmente não é bom. Mas esse camarada estava em Itacoatiara, querendo fugir para Barreirinha. Vale ressaltar que quem fez o atendimento lá na Dépica não foi a doutora Joyce Coelho, que tirou uns dias de férias. Mas a delegada plantonista não se pronunciou
né, e simplesmente liberou o camarada. A família me mostrou um vídeo em que ele entra na Débica, dá o depoimento e simplesmente vai embora. Tranquilo, como se não estivesse devendo nada a ninguém. Agora o que eu quero dizer, meu amigo, vai responder por isso aí, cara. Procura a polícia e te entrega. Te entrega, porque você fez isso, fez um crime horroroso para uma criança de 1 ano e 6 meses. Te entrega para a polícia que é melhor, porque eu sei que tu tá assistindo na mira. Vamos lá, minha diretora, joga aqui o tempo aqui para mim. O horário 10:04, já tô tirando 4 minutos do programa agora. Olha só, o corpo de um homem foi encontrado no Rio Negro neste último domingo. A polícia suspeita que o crime possa ter sido um latrocínio. Sabe por quê? Porque as vítimas levaram a lancha do cara. E isso aí foram 2 criminosos que fizeram isso, que acabaram fugindo. Mas aí deixa eu te dizer uma notícia. Horas depois, os camaradas foram presos. A ação foi deflagrada pela equipe do 12º DIP, com apoio da DEFID, né, e o Corpo de Bombeiros. Vale ressaltar que o delegado Juan Valério e o pessoal do Fera estavam lá também. Essas são as imagens do camarada preso aí, minha gente. Você que tá vendo aí na sua casa, ó. Grupo Fera, delegado Juan Valério, sempre operante, né? Então, gente, graças a Deus, esses camaradas foram presos. Agora deixa eu dizer uma coisa pra você. Traz aqui, seu Carlinho. Deixa eu me despedir do seu Carlinho aqui rapidinho. Essa matéria aí você vai conferir todinha agora no programa agora, que vai começar já já. Vamos nos despedir aqui na 2. Tô com o Valdir aqui. Se despede primeiro aí, Valdir. Rapaz, a Márcia já tá me esculhambando de lá. Valdir, para o Luiz aí, para o Luiz. Tudo bem, Márcia? Acabamos, paramos. Agora a sua hora, minha querida. Vem para a Maria do Bairro. Vila do Careiro da Vaza. Rapaz, a Vila do Careiro da Vaza é em peso com a gente, Luiz. Um abraço, todos os pessoais, todos os moradores aí da vila. Agora tem um abraço especial para Paricatuba, que é a audiência total lá também, o pessoal tá informando aqui. Um abraço para minha querida Tefé e todo o povo que nos assiste lá. E olha só, eu espero que amanhã nós possamos nos encontrar de novo, tá bom? Graças, se Deus quiser, nós vamos estar juntos aqui amanhã novamente para trazer para você todas as notícias, gente. Amassa, tá bom? Luiz. Fique tranquilo, não faça nada de errado, ande pela sombra, porque você pode entrar na mira. Beleza? Amanhã nós estamos de volta, gente. Eu agradeço a sua presença. Pessoal do Facebook também. Sabe o que a gente está fazendo aqui? Não sabe não? A gente está enrolando para a câmera ajeitar para a Márcia entrar no ar. Tá, gente? Eu posso agora participar? Agora dá para chamar. Posso participar vamos, dessa enrolação? Já está na hora. Tá, gente, eu tô aéreo aqui. Já está na hora. Amiga, cadê? Agora sim. Eles são obedientes, gente. Tava tudo quase pronto. Aí ele pegou e falou, peraí, vamos para segurar aqui. Começou a mandar beijo pra onde? Um manda beijo pra Manacapuru, né, aqui. O outro manda beijo lá pro Facebook. Ninguém manda beijo pra mim. Tô só... Pra você, beijos, minha querida. Um beijo pra vocês. Até amanhã, tchau, Márcio. Bom programa.